Se não tiver foco, puta, você começa a pensar... Pera, deixa o pai falar. É o seguinte, tu não conhece o cara, velho, deixa o cara falar. Vocês vão arrumar um básico, que agora você já sabe de onde ele vai velejar. Ele vai velejar de Antigua até Barbuda. What's the name of the band this year? Sound Citizen. Citizen Revolution. Summertime. Until you're here, you don't quite understand it. 6 months on, 6 months off, and it's like nothing's happening. And then everything's happening. A intenção dos caras é descolar barco e sair velejando pelo Caribe, espalhando o poder do groove. Mas no momento eles estão tocando uns botecos aqui em Antigua, não tem projeto. Banda é um casamento poligâmico. Então são vários maridos e mulheres juntos, é uma família. A gente tá num barco, se a gente tiver uma picape, a gente não põe a picape no barco, a picape não é anfíbia, a gente vai pra lugar nenhum com essa. Você está complicando o bagulho, a gente falou várias vezes. We hadn't checked with the captain whether he wanted to live that dream too. Mano, cadê minha metralhadora, velho? Tem gente demais nessa parada, precisa matar metade. They are from all over the world, as far as Brazil, the UK, Mallorca, and Antigua. Welcome on stage! O que mais afunda barco no planeta não é iceberg, não é baleia, não é container, não é colisão de barco com barco. São pessoas. Vai ver o processo que eu vou meter nesses filhos da puta.